Olha só a novidade que chegou na Exbom. A furadeira e martelete perfurador agora vem com motor brushless, equipada com tecnologias super legais como XPT, que protege contra poeira e umidade, AVT, que reduz a vibração para você ficar mais confortável, e Soft No Load, que diminui a vibração quando não está em uso, oferecendo mais precisão. Com 1150 de potência e 2,8 joules de impacto, essa furadeira tem 4 modos de operação: velocidade variável e rotação reversível. Ela perfura até 28 mm em madeira, 26 mm em concreto e 13 mm em aço, sem a necessidade de reposicionar a ferramenta. O kit vem com brocas, cinzéis, mandril, acessórios de segurança e uma maleta resistente, além de 2 baterias de lítio alta capacidade 48V para mais tempo de uso. Com sua função de ajuste de posição, o martelete permite a rotação e fixação da broca de cinzel, plano em diferentes ângulos, proporcionando maior praticidade em aplicações de raspagem vertical ou horizontal. Potência, tecnologia e conforto, tudo em um só equipamento.